Olá pessoal, ok, houve muita gente que disse que o que eu falava aqui era tipo espoeda rápido, isso eu vou dizer agora muito devagar. Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo com o Dante Tonte e hoje vamos jogar aqui ao Sandbox. Eu não joguei nada disso, como estão aqui a ver. Olhem-me só. Aqui tantos desenhos. Ok, e olhem. Ih, por acaso agora estava aqui enquanto estava a fazer a intro. Estava a reparar nisto. Ih, olhem que isto vai dar. Que se alguma vez fizer. E aí, depois também podem surgir aí novas coisas para fazer. Isso tudo. E são um monte deles. Isto nunca mais acaba. Temos aqui séries. Vou mesmo fazer série disto. Ok, então vamos começar por. Só que. Depois vou fazer por ordem, mas antes vou começar pela garrafinha de experiência do Daunty Daunty. Vamos ver. Tem isto tudo. E tem 18 níveis. E para isso tenho aqui uma profissional a jogar isto. Que já passou um monte de níveis. Se quiserem, até vou mostrar aqui. Alguém costuma jogar no Sandbox, costuma jogar num muito parecido que é o Color Number. E que esse aí é pá, digo já, ele está a fazer aqui um muito. Está a fazer e praticamente já fez um que tem. É um cão com 29 cores. Eu posso, quando ela acabar, depois eu posso meter aqui como imagem thumbnail. Isso vocês já devem estar a ver. Este cão. Está lindo este cão. E toda ela que já fez, ela está quase a acabar. Depois eu logo meto aqui na thumbnail. Vocês já devem estar a ver na thumbnail. Ok? Então vá, vou passar. Levo-vos enquanto faço um comentário. Ela não vai falar nem nada disso, está bem? Ela só vai mesmo desenhar isso tudo. Mas quando faço um comentário ou outro e tudo fixe. Vou passar. Olha aí. Então vá. Ela não costuma usar aquela técnica, que é aquela técnica assim, do género. Sim, estão a ver, ela não gosta muito desta técnica. Ok? E por isso ela vai estar a mesmo toque toque. Ok, e bora. Agora isto é mesmo fingerinho, fingerinho, mesmo tudo a 10. Entretanto, enquanto ela está aqui a acabar isto, eu vou dando aqui tipo um jeitinho. Ainda só vamos na cor 7 do outro, daquele cão que está na thumb. Por isso este cão vai dar aqui um bocado de trabalho a acabar. E é que isto é mesmo lixado porque é quase tudo cinzento e vários tons de cinzento. Há 6, não. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Há 13 tons de cinzento aqui. Não é como os 50, atenção. Que o Dante não faz essas coisas. Fogo. Tantas cores. Cor número 2. Já fizemos o azul todo. Agora vamos para o 2, que é o amarelo. E que está ali meio que misturado com o 7. Também é outro amarelo. Entretanto, houve aqui um pequeno erro. E já foi corrigido. Logo usando a cor 7. Ok? Cor número 3, ok. Agora é um
Laranja mais salmão. Ok. Bora. E agora seja aqui uma pausazinha para eu conseguir descansar. E vamos para a cor 4, que é um laranja, mais um meio laranja, meio amarelo torrado. Oi, agora houve um pequenino engano, mas já está tudo feito, corrigido. Cor número 5, agora é um azul envidrado. É um azul bebê, tipo azul do Minecraft, lá dos vidros do Minecraft, mesmo tal e qual. Que eu me fui lembrar, Minecraft fam, super mega fam, Minecraft, Cor número 6, agora é no mesmo azul bebê, mas só que agora é um azul bebê mais escuro. Ah, não, é mais claro. Parecia que era mais escuro, mas não, é mais claro. Cor número 7, agora é um amarelo. Oito, novo um laranja. Nove, outro azul meio vidrado. Houve um erro. Vamos voltar atrás. Continuar de novo a bombar. Dez. Agora é um azul mais forte, mas mesmo assim é um azul clarinho. Agora 11, outro azul. Doze, agora é um outro laranja. Treze, e agora quatorze, outro castanho. Quinze, outro castanho. Agora estes aqui vão ser praticamente castanhos. Agora 17, mais cor da areia. Ok, falhou-nos um. Agora sim. Certo. Aí é. Espetacular. E em forma de coração e tudo espetacular.
Isso, pá. Está espetacular. Só pena é que seja laranja, tipo aqui dentro da garrafa de experiências. Mas continua a ser garrafinha de experiência do Donkey Donkey. Muito espetacular. Ok, agora nós vamos continuar na série a fazer tudo de seguida. Já está. Ah, ok, falta sempre aqui. Ok, espetacular. Ah, achei que uma coisa para nós clicarmos quando queremos coisas parecidas. Muito fixe. Então vá, pessoal. A Vi vai ficar por aqui. Só um aviso antes de acabar. Vamos continuar agora a fazer tudo por seguida, menos estes aqui que são todos caros e isso tudo. Blá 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 blá. Ok. Então vá, pessoal. Deixa-me só entrar aqui. Adeus, pessoal.